Oi, Simers, tudo bem com vocês? Voltamos com visitando e reagindo à casa dos meus vizinhos. E a primeira pessoa escolhida foi a Lia, tá, gente? Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal se você não é inscrito, hein? Bom, chegando aqui, gente, nós já vimos uma mansão lindíssima. Eu amei ela, bem grande mesmo, e é lá naquele novo lote da praia. E aqui, gente, aqui fora o bug da varandinha com a área da churrasqueira, lavanderia. Aqui na entrada da casa nós temos uma sala gigantesca. Olha, aqui tem um sim no computador. E aqui a garagem. E para cá é uma cozinha enorme. Olha isso, gente, que inspiração para quem tem uma família enorme aí e não sabe como fazer uma cozinha, tá sem inspiração. Olha que linda. Para cá nós temos um cômodo vazio que dá ao banheirinho aqui do lado. Gente, o intuito desses vídeos, né, é trazer inspirações para vocês que estão travados aí, que não conseguem construir, decorar, e é muito bom porque aí você consegue ter inspirações. Chegando aqui, gente, tem bastante cômodos vazios. Achei um bercinho ali e um quarto principal do casal. Com uma suíte. Olha que linda essa decoração do quarto. E para cá está tudo vazio. Adorei a construção. Próxima cidade é da Lauren, que eu sei que ela é super ativa aqui no canal. Vim visitar a cidade dela. E, gente, assim, só passando por cima, muita construção linda, dá vontade de ir em todas, né? Mas escolhi aqui essas que vocês sabem que eu gosto, que é aquelas grandonas, que eu sou curiosa. E chegando aqui, gente, é uma mega mansão também de 3 andares. Olha que linda por fora. Todos com aquelas janela que é para fora assim. E bora aqui, gente. Aqui nós temos já um cinema. Olha isso. A casa tem um cinema. Aqui um banheiro também super luxuoso, muito bem decorado. Aqui uma salinha de estar. E aqui a parte da escada. E essa cozinha gigantesca. E a Alice tá ali, gente, na cozinha. E ali a parte externa com a área da churrasqueira. Subindo, nós temos um quarto de casal. Aqui a escada. Mais uma salinha com barzinho. Olha que luxo essa casa, gente. Tem cinema, tem barzinho. Tem várias salas de estar. Muito linda, hein? Vindo pra cá, mais um banheiro. E aqui, quarto de adolescente com várias camas. Subindo, mais um quarto. Gente, para quem gosta de quarto, essa é a casa, hein? Banheiro, outra sala, uma outra salinha aqui, tipo um escritorinho. E aqui a parte da escada. E mais um quarto. Gente, essa inspiração é para quem ama quarto, hein? Adorei. Próxima cidade da Mariana Thompson. Chegando aqui, também tem várias construções. E aí, a gente fica procurando, procurando, mas eu vi essa daqui e falei, é nessa que eu vou. E, gente, essa casa está na capa do vídeo, porque vejam o luxo que é essa casa. Moderna, linda demais, eu amei. Para quem gosta de casa moderna, olha que linda. Área externa, piscina, muito verde, como vocês sabem, as minhas casas são todas floresta amazônica, então eu amo, gente. Aqui tem tipo uma garaginha bem linda. Olha, gente, muitos detalhes. É, eu amo esse tom de parede verde. Eu acho que dá aquele tchan na casa, combina com todas as plantas que eu coloco. Olha aqui, gente, um espaço para descansar, sala, banheiro, lindos, muito bem decorados. Uma escada aqui, a sala de jantar que dá para lá fora, a visão lá para a piscina. E essa cozinha gigantesca e muito linda, gente. Subindo aqui, nós já temos o quarto, o primeiro quarto, né? E um segundo quarto aqui com um banheiro. Gente, olha que maravilhosa. Eu amei demais. Perfeita, perfeita, perfeita. Próxima cidade, gente, infelizmente não pegou o nome, tá? Mas é a Violete. Não sei se é assim que fala, tá? Violete ou Violete? Gente, eu não sei.
E ela é muito ativa aqui no canal também, por isso que eu vim visitar ela. E chegando aqui, gente, vocês vão pirar. Hoje só tem construção maravilhosa. Ela fez aqui uma casa comum, porém, gente, deu um ar assim de praia, uma coisa bem praiana, tudo azul, muitas escadas externas, o chão ela deixou de areia mesmo, enfim, gente, muito linda, uma casa muito confortável, lavanderia, sala, banheiro, tudo muito bem dividido e muito espaço, gente, muita sacada, bastante quarto também, banheiro com muito espaço. Enfim, gente, uma casa muito bonita. Como eu sempre falo para vocês, esse quadro é para trazer inspirações e olha que construção maravilhosa. Vamos agora para a cidade de Jéssica Mendes. E aqui algumas construções, bastante lotes vazios, mas tinha algumas construções. E eu vi essa grandona aqui no fundo, falei, pois é essa mesmo que eu vou. Ela é bem parecida, assim, um pouco, né? Da construção que a gente viu aqui da Lauren, mas infelizmente não estava decorada. Mas como vocês podem ver, é uma mansão gigantesca. Nem eu saberia como decorar isso e dividir todos os cômodos. Muito grande mesmo. Mas olha que linda, gente. Dá para fazer um hotel, dá para fazer alguma coisa de hospedagem. Eu amei todas as construções e ideias de hoje. Eu espero muito também que vocês tenham gostado, gente. Não esquece de deixar o like e se inscrever no canal se você não for inscrito, tá? Um beijo e até o próximo vídeo!